NM Audio Som. Aqui então a caminhonete aqui, a Blazer, chegou aí na PNM com problema no motor de partida. Vamos dar o arranque para vocês verem. O motor de partida fica bem embaixo aqui do coletor. Bate arranque aí. Bate de novo. Beleza, ela não pega, então vamos abrir o motor aí. Então as chaves que eu usei para tirar o motor de partida da Blazer é um cachimbo 18, joelho, alongador um curto, um grande, catraca, a chave 13 para soltar o parafuso de trás do automático, chave 10 para soltar também o parafuso do automático, uma chave 17. Então esse aqui vem aqui assim na frente do motor, e esse aqui vai atrás do motor na caixa. Então tirou esses dois, vai sair o motor de partida. E eu usei a pneumática também, que a gente sempre usa para ficar mais rápido o nosso serviço aí. Tirou essas duas aí, partiu para parafusinho 7. Parafusinho 7. Agora vamos abrir aqui essa tampa de trás. Deixa eu só mudar a luz. Puxou mais o 13 aqui do automático, para daí sair o porta-escova. A gente vai desmontar todo ele, mas não precisa desmontar todo, porque aqui é o oil bend que está com problema. Só que nós já vamos dar uma revisão, como é que tá as escovas e tudo isso aí. Aqui o bom é nós achar um cachimbo ou alguma coisa assim que dê o tamanho das escovas, para depois que não ficar sofrendo não botar. Então vai tirar, vai olhar as escovas. Esse caso aqui a escova tá nova, bem novinha. A escova, para ter uma ideia, ela fica bem curtinha. Aqui tem daqui até aqui escova, então tá ótimo a Sport Escova. Tiramos aqui também um induzido. Olhando tá bom, mas depois eu vou mostrar os testes como é que faz. Aqui também a bobina de campo. Não tem ímã solto, não tem nada, então tá bom também. E aqui é um dos problemas que está acontecendo. Se olhar, aqui é tudo uns dentes que vai aqui assim, ó. E aqui já não tem mais nada de dente. Então aqui, se vocês olharem, ó, isso aqui não pode girar assim como tá girando aqui, ó. Isso aqui tá estragado. Essa parte aqui já comeu tudo, por isso que fazia aquele barulho de que tá escorregando alguma coisa. Aqui tá tudo farelo do sistema de plástico que comeu essas engrenagens aí. Então automaticamente nós vamos ter que substituir essa parte aí. Aí puxa os 3 parafusinhos para soltar o automático. Soltou o automático. Automaticamente já vai sair tudo essas pecinhas que a gente vai substituir. Tem o garfinho, empurra aí e puxa. E aqui é o Bendix. Tem carros que não tem essas engrenagens e coisa, daí faz aquele barulho.
a maioria é o Bendix que é trocado. Como essa aqui tem também essa parte aqui, a gente vai substituir, fazer os testes. Se ainda continuar o barulho, vai ter que trocar o Bendix também. Aí para tirar então o Bendix de cima e as catracas lá, vai bater. O que foi, Gordinho? Barbada, Diego, de tirar aí, ó. Já tirou? Ah, quando eu tava distraído. Aí puxou aqui, coisa mais fácil do mundo. Tira aqui. Tira aqui. Aí tira essa parte. Então tu vai substituir essa parte aqui. Então vai substituir a caixa planetária, que lá não tinha mais ninguém em casa. Isso aqui tu vai ver que tem todos os dentinhos aqui assim. E daí quando tu encaixar aqui, ó, tem que ficar bem livrezinho. Antes de limpar bem essas engrenagens, depois engraxa. Ó, tem que correr bem livrezinho ela. Depois vai vir aqui na frente. Botar primeiro esse pino para travar. Depois o outro ali, vai dar uma batidinha para encaixar ali. Espera que eu vou pegar mais esse aqui. E pra baixo. Aí tem esses 3 pininhos aqui, ó. Vamos engatar ali. Matou aqui. Este aqui vai aqui. Vai aqui. Esse negocinho vai ali dentro, então. Por enquanto é isso, ó, eu vou botar esse bagulho aqui. Tá. Daí tem 2 parafusos, 2 igual, às vezes tu não sabe se é desse lado ou se é desse lado. Então vai uma dica aí pro pessoal aí, ó. Pega uma bateria, vai botar um negativo na carcaça do motor de partida e tu vem com o cabo e se dá chispa, é o que vai para o motor de partida. Esse aqui, então, é o que vem positivo do carro e engata aqui. E esse aqui vai para o motor de partida. Se tu colocar invertido, tu vai ver que não vai funcionar, mas ele vai ficar roubando carga também do veículo. Então, para não tá com dúvida, bota o negativo na carcaça e faz o teste. Deu faísca, vai para o motor de partida. Não deu, é o que vai no veículo. Deu teste no motor de partida, então, a bateria. Vai botar um negativo na carcaça, positivo e na linha 50, bate arranque. Tem que dar mais ou menos esse barulho aí, ó.